Recado do telespectador, DDD 33 99 111 14 43. Boa tarde, Nico. Aqui é o Edmar. Estou falando aqui de Nanuque. Manda um abraço para a turma da cidade Nanuque. Edmar Teixeira, viva Nanuque! Meu amigo Josué tá lá. Alô, Josué! Ei, Josué, não deu certo dessa vez não, hein? Oi, Nico, boa tarde. Manda um abraço pro meu pai, Marcelo. Ele não perde o programa aqui. É o Gustavo do Residencial Porto Seguro. Alô, Marcelo, não me abandona não. Olha o Gustavo aí, ó. Próxima. Boa tarde, Nico. Olha, aquela moça bonita ali é minha irmã. Sou Alcione. Manda um alô pra essa galera show de bola da AVE, do HMGV, Hospital Municipal de Governador Valadares. Tem uma morena aí que te ama demais. Ama a minha razão da minha vida, que é a minha caçula, negona. A Marcinha. Boa tarde, chocolate. Boa tarde, chocolate. Você é tudo de bom. É mesmo. Nunca vi uma pessoa igual você. Hã? Você nunca viu? Você também nunca viu? Nunca vi uma pessoa igual você, pois você é um doce de pessoa. É a Dolores de São Raimundo. Dolores, eu fiquei aqui esbasbacado, estarrecido, perplexo, porque eu não estava esperando ser chamado de chocolate essa hora, não. Quantas horas? Meu relógio parou. Boa tarde, chocolate. Você é tudo de bom. Nunca vi uma pessoa igual você. 1h26 da tarde. Eu tava imaginando assim, um elogio assim, ali por volta de meio-dia 35, né? Nunca vi uma pessoa igual você, pois você é um doce de pessoa. É a Dolores de São Raimundo. Ei, Dolores, os meninos deitam o cabelo aqui com essas resenhas aí. Próxima! Boa tarde, Nico. Pra você e toda a equipe, nota mil do Balanço Geral. Manda um abraço pra minha linda esposa, Estelina, e pro meu filho, caçula Bernardo, que completou um aninho de vida ontem. 30 do 10. Marcos Ribeiro. Marcos Ribeiro é homônimo de um amigo meu que mora na Alemanha. O neném completou um aninho. O nome do neném é? Bernardo. É, viva o Bernardo. Respeito o Bernardo. Boa tarde, Nico. Não perca o Balanço Geral na hora do almoço. Vocês fazem parte do meu cotidiano. Do dia a dia. É. Manda um abraço para Maria Eduarda, minha filha. Somos do bairro Cidade Jardim. A Ariana Albergaria e a filha Maria Eduarda. Ariana, beijo pra você, pra filha Eduarda e pra todos lá no Cidade Jardim. Pode marcar um café aí, Ariana, com biscoito de polvilho fritinho. Ó, que neném top. Oi, Nico, boa tarde. Dou graças a Deus pelo mêsversário do meu netinho Miguel, que completou um mês, dia 26. Estou muito grata a Deus pela vida dos meus netos. Vocês são mil. Tarde de bênção pra vocês, é Joselma. Viva os netinhos. Todo mêsversário é um tema, Lamonier. E é um bolinho. É um pedaço pro avô, um pedaço pra avó, dois avós, né? Duas avós, dois avós. Um pedaço pra mamãe e papai. Só isso. Um bolinho. Olha lá, pequenininho, ó. Um bolinho. Topper. Próxima. Boa tarde, Nico, equipe e todos que assistem o Balanço Geral. Comecei a assistir o Balanço em Vitória, na Serra. Mas não era tão animado quanto de Minas Gerais. Aqui não tem dancinhas pra tirar um pouco das tragédias. É... Comecei a assistir o Balanço Geral em Vitória, na Serra, mas não era tão animado quanto o de Minas Gerais. Aqui não tem dancinhas para tirar um pouco das tragédias. Aqui não tem dancinhas? Ah, fala porque o Amaro coloca pressão lá, né? De nave, o bonde voa, veloz e furioso, é vida louca. Alô, Amaro Neto, mestre, tamo junto. Vera, aqui nós dançamos só a sexta. Ela quer que dança ou quer que não dança? Como é que é a conversa dela aqui, ó? Quer que dança? Nós dançamos qualquer hora. Hoje é que dia? Quinta? Não, hoje é terça ainda. Misericórdia. Próxima! Olá, boa tarde, Nico. Aqui é a Suelen de GV. Queria que mandasse um abraço para uns abraços, né? Para a minha família do Jardim do Trevo. Vou mandar uns abraços. Vou mandar dois. Um abraço para a turma do Jardim do Trevo aí. Esse é um. O outro? Que são abraços. Manda dois aí, ó. Aí, receba meu abraço aí. Aprendi esse com Gotino, lá em São Paulo. Um pouquinho que eu assisti ele, eu fiquei bom igual ele, fi. Boa tarde, Nico. Uma tarde abençoada do nosso Deus. Amém. Seu programa é nota mil. Aqui é o Gabriel e a Cláudia. Oi, Cláudia. Cláudia e Gabriel. Aqui tem um Gabriel também, viu? Aborrecido, viu, menino? Misericórdia. Olha lá. É, ele aí. É, aí ele chia.